Daqui a pouquinho as crianças estão chegando aqui e durante essa semana elas estavam falando sobre um tema bem interessante. Elas falaram sobre desconectados, porém conectados. E aí tem coisas que a gente tem que se desconectar e tem coisas que a gente tem que se conectar. E hoje eu queria aproveitar o tema das crianças e falar sobre uma santa conexão. E quero usar o texto de Lucas, capítulo 8, versículos 42 a 48, e vou usar na versão da linguagem de hoje, que é uma linguagem mais acessível. Ainda que eu vou estar olhando para esse texto nos vários evangelhos, a gente vai pegar um detalhe que aparece num evangelho, outro detalhe que aparece em outro. Diz assim a Bíblia: enquanto Jesus ia caminhando, a multidão apertava de todos os lados. Nisso chegou uma mulher que fazia 12 anos que estava com uma hemorragia, e ela havia gastado com os médicos tudo o que tinha, mas ninguém havia conseguido curá-la. Ela foi por trás de Jesus e tocou na barra da capa dele, e logo o sangue parou de escorrer. E aí Jesus perguntou: quem foi que me tocou? Todos negaram. E então Pedro disse: mestre, todo o povo está rodeando o Senhor e o está apertando. Mas Jesus disse: alguém me tocou, pois eu senti que de mim saiu o poder. E então a mulher, vendo que não podia mais ficar escondida, veio tremendo e se atirou aos pés de Jesus. E diante de todos contou a Jesus por que tinha tocado nele e como havia sido curada na mesma hora. E aí Jesus disse: minha filha, você sarou porque teve fé. Vá em paz. Quem poderia imaginar que um simples toque no manto de Jesus seria suficiente para curar uma mulher que padecia de uma hemorragia há 12 anos? Esse milagre do Senhor nos ensina uma coisa preciosa: que a fé é uma santa conexão, tremendamente poderosa, salvadora e transformadora. Às vezes, nós podemos passar anos desconectados do nosso Salvador, mas basta um toque, fruto de uma fé ativa, para que algo extraordinário de Deus ocorra nas nossas vidas. Eu queria olhar para esse texto perguntando para mim mesmo: quais eram os elementos desta fé, que essa santa conexão que essa mulher expressou? O que é que tem de diferente? Eu posso tocar e não ter nada. Eu posso chegar até um lugar sagrado e não receber nada, mas o que que fazia esse toque diferente? Uma santa conexão. E como é que eu posso viver esse toque hoje? E a primeira coisa que eu aprendo estudando esse texto está no texto paralelo, lá em Marcos, capítulo 5, verso 27. Diz assim: ela havia escutado falar de Jesus. E então entrou no meio da multidão e, chegando por trás dele, tocou na sua capa. Primeira coisa que eu vou aprender é que a fé, que é uma santa conexão, nasce daquilo que ouvimos a respeito do que só o Senhor Jesus pode fazer. Por isso aquela fé foi diferente. Algo diferente aconteceu, porque nasceu no coração daquela mulher o desejo de chegar perto de Jesus, porque ela tinha ouvido falar de algo extraordinário de Jesus. Deixa eu contar um pouquinho da situação dessa mulher. Essa mulher tinha 12 anos que ela sofria de uma hemorragia, provavelmente ginecológica, permanente. O seu fluxo era diário durante 12 anos. Pode imaginar? Com um agravante:
de naquele tempo não existirem os meios para conter esse fluxo que a gente tem hoje. Você vai na farmácia, compra isso, compra aquilo, naquele tempo não tinha. E pior, existia um problema, porque a lei judaica dizia que toda forma de fluxo corpóreo, seja uma ejaculação noturna, seja a menstruação de uma mulher, fazia a pessoa se tornar impura cerimonialmente. E pior, nesses tempos em que isso acontecia, segundo a lei que está lá em Levíticos 15, versículos 19 a 32, diz que qualquer coisa que essa pessoa tocasse, ou qualquer pessoa que ela tocasse, ficava impura por 24 horas, cerimonialmente. Então essa pessoa tinha que tomar um banho, tinha que se afastar do contato com outras pessoas, porque ela transmitia impureza. Agora você imagina, você 12 anos, para com isso, olha, 12 anos, dentro daquela cultura, tem que dizer, ó, não chega perto de mim não, porque eu estou impura, e se você tocar em mim, você vai ficar impuro. Já pensou a vergonha? Já pensou o constrangimento? Por isso, essa mulher queria se livrar dessa situação, e procurou todos os meios que ela conhecia no seu tempo, para tentar resolver o problema. E a Bíblia diz que ela consumiu todos os recursos que ela possuía, procurando um jeito de resolver esse problema, mas ela não conseguiu. E o pior, agora ela não tinha dinheiro e continuava com o mesmo problema. E aí ela ouviu falar que tinha um rabi, um mestre de Israel, um profeta, alguém que ela não sabia direito quem era ainda, mas ela sabia que estava passando pela sua cidade, e que havia feito milagres, e que as pessoas de coisas muito mais complicadas eram curadas por ele. E ela ouviu aquele relato e pensou, eu acho que ele pode fazer alguma coisa por mim. E ela foi capaz de crer que Jesus poderia ser alguém que trouxesse uma cura, uma libertação, um resgate para a vida dela. Mas eu imagino que aquela mulher passou por um problema. Como é que eu vou falar para Jesus o que eu tenho? Como é que eu vou pedir para os assessores dele uma audiência? E vou ter que me expor toda, como é que vai ser? Eu tenho vergonha, eu não tenho coragem, mas eu preciso, você consegue entender o drama? Eu preciso. E aí ela tem um plano, ela bola uma ideia. Eu acho sensacional isso, porque Deus se importa até com as ideias malucas que estão na cabeça da gente. Ela diz, se eu chegar perto, para pelo menos tocar, não nele, porque ele vai ficar impuro, mas pelo menos na capa dele, eu creio que ele é suficientemente poderoso para fazer alguma coisa na minha vida, sem eu falar nada. E aqui a gente vai aprender uma coisa muito preciosa. A fé nasce no nosso coração quando nós ouvimos o que Jesus fez e faz ainda hoje. E aí a gente começa a crer que Ele pode ser a nossa esperança, a nossa salvação, o nosso resgate, aquela santa conexão com Deus que nos permite iniciar um novo momento na nossa vida. A gente ouviu hoje aqui dois testemunhos, não é? Lá dentro do batistério, participando agora e ajudando a batizar, tinha um irmão nosso que estava nas ruas, e quando um jovem chegou para ele e falou, Jesus transforma, e ele falou, será que transforma mesmo?
E aí ele vai procurar esse Jesus, essa ajuda, sai das ruas, é liberto das drogas, e hoje ele é um agente dizendo para as pessoas: Jesus transforma de verdade, eu sou prova disso. A gente ouviu o segundo testemunho desse moço que gritou: eu quero, bem alto. Querido, eu também gritaria com toda a minha força. Por quê? Porque pode parecer estranho, mas as pessoas que vivem na rua, em dado momento, se sentem o lixo da sociedade, porque não tem valor de lugar nenhum, ninguém dá valor, ninguém acredita, nem a família acredita, porque já tentou tudo e não deu certo. Eu me lembro de uma vez que chegou um senhor na nossa igreja e o homem bebia demais. O problema dele era álcool. Ele vinha de uma família de posses, é dono de frigoríficos lá no sul do país. O papai dele sustentou ele a vida inteira, porque ele não dava para nada. O negócio dele consumia tudo em bebida. E quando o papai faleceu, os irmãos falaram: nós não queremos ele na sociedade, não dá certo, a gente não aguenta. E aí então indenizaram, pagaram a parte dele dos negócios e disseram: cria um negócio para você e se vira, porque a gente não vai fazer o que o papai fez, pagou aí a tua vida toda, teu vício. E ele então teve uma ideia mirabolante, ele falou: já sei o negócio que eu vou ter, eu vou ser dono de um distribuidor de bebidas. E de fato ele fez isso, comprou uma distribuidora de bebidas, assim ele tomava todas sem problema, e começava cedo de manhã bebendo. Família destruída, filhos quebrados. E um dia alguém falou para ele que Jesus podia libertá-lo. Ele começou a participar de alguns cultos, participar de algumas orações, mas ele continuava bebendo todas. Até que um dia ele estava no banheiro da distribuidora de bebidas, ele olhou no espelho e estava com um copo de pinga, pinga mesmo, um copo grande de pinga, tomando, no banheiro, até no banheiro. Ele olhou no espelho, viu o copo, viu a cara dele marcada pela bebida, sabe que a pessoa fica diferente. E o Espírito Santo falou com ele, não falou no ouvido, falou no coração dele: se você quiser, hoje eu liberto você. Ele tinha ouvido falar, e o amigo dele, que falava para ele, que fazia os cultos na casa dele, era outro companheiro de bebida que Jesus tinha libertado. E ele falou assim: se Jesus fez isso na vida do Valdomiro, ele pode fazer na minha vida. E ele falou: Jesus, eu creio que o Senhor pode, mas eu não consigo. E começou a chorar no banheiro e pedir que Deus o ajudasse, o abençoasse. Saiu daquele banheiro e algo extraordinário aconteceu, não é o normal. Muita gente que passa por libertação dos seus vícios não vivem aquilo que esse homem viveu, tem que lutar profundamente. Deus derramou uma graça tremenda na vida dele, e daquele dia em diante ele nunca mais bebeu nada. Ele chegou em casa e falou para a mulher: olha, eu tive uma experiência com Deus tão tremenda, e eu não estou bebendo mais. A mulher olhou para ele e pensou assim: já vi esse filme antes, não vai durar um mês, ele vai cair na bebida de novo. E esse homem continuou servindo ao Senhor, buscando, ele vinha sozinho à igreja, a família não vinha, e um dia eu cheguei para ele e falei assim: escuta, está na hora de você se batizar. Ele falou para mim assim: pastor, eu fiz um voto com Deus, eu só vou me batizar no dia em que minha família, minha esposa e meus filhos acreditarem que Jesus me transformou.
Antes disso, eu não vou me batizar. Eu achei estranho aquilo, eu falei, tá bom, então vamos orar por isso. Chamei a mulher dele para conversar, e disse, olha, aconteceu isso, seu marido me contou essa história, eu quero dizer que a senhora tem toda a razão de não crer, eu também não creria, porque já passaram tantas experiências, mas a senhora não conhece Jesus, Jesus é poderoso. E ela olhou para mim, brava, e disse, pastor, eu estou casado com ele há muito mais tempo do que o senhor conhece, eu não acredito não. Falei, tá bom, então vamos orar por isso. Passaram-se os meses, e eu me lembro muito bem do dia do batismo da mulher e do filho. Ele não tinha sido batizado. Ele estava sentado lá na galeria, lá em cima, e estava lá na frente do púlpito a mulher e o filho. E naquele dia eu convidei para eles darem o seu testemunho, a sua profissão de fé, no domingo à noite, no dia do batismo. E aí então, a esposa falou, eu estou aqui hoje pedindo o meu batismo, porque eu creio que Jesus é poderoso para fazer coisas que ninguém pode fazer. E aí olhou para o marido dela lá na galeria e disse, disseu meu marido, eu creio que Jesus transformou a sua vida, por isso eu estou aqui hoje. O filho dele foi lá, e disse, papai, eu creio que Jesus transformou a sua vida. Sabe como é que uma fé vem no nosso coração? Quando a gente ouve o que Jesus faz, e lá dentro da gente nasce uma esperança, Jesus, será que o senhor pode fazer isso na minha vida? Essa é a semente da fé. A Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir da palavra de Deus. Está lá em Romanos capítulo 10 verso 17, assim a fé vem pelo ouvir e ouvir pela palavra de Cristo. Como é que nasceu essa santa conexão nessa mulher? Ela ouviu falar, hoje você está ouvindo falar de um Deus todo-poderoso, libertador. Eu não sei qual é a necessidade da tua vida, o que que você precisa, eu quero dizer, eu não tenho solução para você, essa igreja não tem solução, mas eu conheço quem tem, Jesus Cristo, Ele tem, Ele é a resposta. Se a gente entendesse o amor dEle por nós, se você entendesse o que Ele fez para poder ser o teu libertador e teu salvador, você se jogaria aos pés dEle, porque Ele tem feito maravilhas e continua fazendo, porque nos ama. Segunda coisa que eu aprendo aqui nesse texto, agora está num outro texto paralelo, está lá em Mateus 9, versos 20 e 21, certa mulher que fazia 12 anos que estava com uma hemorragia, veio por trás de Jesus e tocou na barra da capa dele, pois ela pensava assim, se eu apenas tocar na capa dele, ficarei curada. E o próximo passo desta fé, que é a santa conexão, foi tocar em Jesus. Mas deixa eu explicar um pouquinho como é que isso aconteceu. Ao mesmo tempo em que essa mulher desejava que Jesus percebesse quem ela era e a curasse, ela se sentia indigna de ser vista por ele. Não sei se você já viveu isso, né? De você chegar num lugar, você está vivendo uma necessidade, você precisa, mas você não se sente digno, você não se sente capaz, você não se sente nada. Por quê? Porque Jesus era um grande mestre judeu, tinha muita gente seguindo Jesus, muita gente importante tentando chegar perto de Jesus. Quem era ela para chegar perto de Jesus? Ela não conhecia ninguém que pudesse apresentá-lo. Segundo, porque ela era uma mulher, naquele tempo a mulher não podia falar em público com o homem. Como é que eu vou falar com Jesus? Terceiro, por causa da impureza litúrgica que eu acabei de falar para vocês, se ela tocasse em Jesus, ele ficaria impuro,
como é que eu vou levar impureza para esse santo homem? Mas ela cria que Jesus poderia curá-la. E então ela pensou: se eu somente tocar nas vestes, será mais que suficiente. E ela fez o que todos nós precisamos fazer para sermos abençoados por Jesus. Ela foi buscar Jesus, do jeito que ela podia buscar. Na sua timidez, na sua impureza, na sua dificuldade, ela foi atrás de Jesus. Se você... Jesus é esperança, é salvação. Então a sua fé não pode ser meramente passiva, esperando que algo aconteça. Você tem que transformar a sua fé de algo que não é apenas contemplativo, mas tem que ser algo ativo. Como? Busque Jesus de todo o seu coração. Busca Jesus de todo o seu coração. Busca Jesus de todo o seu coração, com toda a sua alma, com todas as suas forças. Busca Jesus, busca Jesus. E foi isso que ela fez. Eu imagino, né? Eu costumo ler a Bíblia, já falei para vocês, imaginando as cenas. Eu gosto de fazer assim, ver as cenas, né? Eu imagino essa mulher, sem falar nada para ninguém, no meio da multidão, se esgueirando para lá, se esgueirando para cá, empurrando dali, e de repente Jesus está ali, um pouquinho mais distante, ela estica a mão e vai assim. Eu acho, isso não está na Bíblia, isso está na minha cabeça, tá? Deixa eu avisar bem, eu acho que ela só conseguiu encostar os dedinhos no manto de Jesus. Porque se ela tivesse chegado muito perto, abraçado Jesus, feito outra coisa, Jesus ia olhar para ela. Mas ele sentiu, não o toque, ele sentiu o poder de Deus fluindo na vida dele, na direção daquela mulher. Isso era tudo que ela conseguia fazer. E sabe o que aconteceu? Ela pôde provar o poder que só Jesus tem, o poder de abençoar e salvar. Não tem outro, não tem homem poderoso, não tem liturgia poderosa, não tem oração poderosa. O que tem é Jesus. Jesus é o poderoso. A gente tem que buscar Jesus. Jesus é o poderoso. Sabe, o resgate de Deus na nossa vida vem de uma fé que é capaz de buscar e tocar em Jesus, mesmo que seja timidamente. Sabe por quê? Porque tem uma promessa de Deus na Bíblia, que Ele nunca vai lançar fora, vai jogar fora, não vai desconsiderar aquele que se aproxima com fé dele. Diz a Bíblia em João capítulo 6, verso 37: todo aquele que o Pai me dá, esse virá a mim, e o que vem a mim, de modo nenhum lançarei fora. Uau! Quer uma dica de uma fé conectora? Busca Jesus. Mas eu não sei, busca do teu jeito, mas busca, dobra o teu joelho, busca, clama no teu quarto, fecha a porta do teu quarto, busca, e você vai encontrar, porque de jeito nenhum ele lança fora. Talvez hoje seja o dia em que você precise colocar sua fé em ação. Primeiro creia que ele é a sua esperança, depois se dispõe a buscá-lo com todas as suas forças, e certamente você verá que só Ele pode fazer derramar graça poderosa sobre a sua vida. Eu já contei essa história aqui para você, né? Mas o nosso testemunho é uma história que a gente conta sempre. Eu nasci dentro de uma igreja, fui criado dentro de uma igreja, mas um dia eu ouvi alguém falando que Deus falava com ele. Eu falei, esse cara é maluco. E quando eu cheguei em casa com 12 anos de idade, eu falei assim: Deus, se o Senhor fala de verdade, eu quero que o Senhor fale comigo. E eu comecei a orar, doeu meu joelho, eu achei que eu estava ficando louco, e aí o Espírito Santo falou no meu coração, mas eu não sabia que era Ele.
falou, por que você não abre a Bíblia? Você não sabe que a Bíblia é a palavra de Deus? E quando eu comecei a abrir a Bíblia diferente, não como objeto da religiosidade, mas como uma busca daquilo que Deus tinha para a minha vida, eu pude perceber a voz de Jesus. E eu digo o seguinte para você, já se passaram os anos, já estou de cabelo branco, e todo dia Jesus fala comigo, e todo dia Ele pode falar com você. Busca, busca, você ouviu? Creu? Busca, e coisas extraordinárias da graça vão acontecer. Terceira e última coisa, que as crianças estão chegando aí, Marcos 5,30, diz assim, no mesmo instante, Jesus sentiu que dele havia saído o poder, e então virou-se no meio da multidão e perguntou, quem foi que tocou na minha capa? Terceira coisa que eu aprendo é que esse tipo de fé, que crê que Ele pode, e Ele é a nossa esperança, e o busca, nunca passa desapercebida diante de Deus. A Bíblia nos afirma que naquele mesmo instante Jesus sentiu sair poder de si mesmo. E o interessante é a reação dos discípulos. Pedro, afoito, diz assim, ô mestre, para com isso, quem te tocou? Dá uma olhada aqui, olha só a volta, essa multidão toda aqui, está todo mundo tocando. Está todo mundo chegando perto, está todo mundo querendo chegar aqui, a gente que está aqui, ó, segurando um pouquinho, seus 12 discípulos aqui, ó, segura um pouquinho dali e daqui, mas não dá, aí a multidão, ô Pedrão, você não entendeu nada, o negócio aqui não é empurrar, eu senti o poder de Deus saindo da minha vida, porque alguém me tocou de modo diferente. Fé nunca passa desapercebida ao Senhor, mesmo que ela seja provada. E queridos, às vezes a nossa fé é provada pelo tempo, pelas circunstâncias, pelo aparente silêncio divino, pelo sofrimento da nossa alma, mas quando a gente busca e toca, ela não passa desapercebida. E sabe o que é maravilhoso nisso tudo? É que essa fé sempre será vitoriosa, porque se ela não foi desapercebida, algo de Deus virá sobre a nossa vida, talvez não seja exatamente como eu tinha pensado, mas algo de Deus vai vir. Por isso, eu venho aqui hoje desafiar você a ficar na fé, nessa fé que busca, que não desiste, que persevera, porque agora não é hora de desistir. Então eu não sei o que está passando aí na tua vida, não desista da sua família. Eu me lembro de uma senhora que estava vivendo uma luta muito grande, sua filha estava numa confusão de identidade sexual tremenda, começou a viver coisas que eram tão estranhas para a sua percepção, para a sua compreensão, e um dia ela me procurou e disse, pastor, o que eu faço? Eu disse, querida, ama e ore, não tem o que fazer, ama e ore. E aquela mulher, eu vou dizer para vocês, perdeu tudo, migrou para os Estados Unidos para ser, já com certa idade, para ser faxineira lá, para seguir a sua filha, para acompanhar a sua filha, para orar pela sua filha. Mas eu me lembro do dia que ela me manda um e-mail, depois me telefona e diz, pastor, você não imagina os milagres que Deus fez, me mandando o convite do casamento da sua filha, depois me apresentando o netinho, depois, gente, cada coisa linda. E ela falou assim, Jesus faz até aquilo que a gente acredita que Ele não consegue, mas Ele faz, Ele não desiste. Então não desista,
continua com Jesus, porque Ele tem bênção para você. Não desista de Deus, porque às vezes a gente está no meio da jornada e diz: Senhor, o Senhor me esqueceu de mim. Não, Ele não esqueceu de você, você é amado dEle. Às vezes a gente está com raiva de alguém, e a raiva de alguém vira contra Deus, contra a igreja, contra tudo. Não desista, querido. Aqui eu falei essa semana e vou repetir para você: igreja, nós aqui, tá? Presta atenção, todo mundo aqui está doente, e o pior é que só tem um médico chamado Jesus, o resto é tudo paciente. Então não espere, não, tem problema aqui, tem problema ali, tem problema lá, tem problema aqui, todos nós, e todos nós precisamos de Jesus. É por causa da graça de Deus que eu estou aqui, é por causa da graça de Deus que você está aí, não é porque você é perfeito, não, é a graça de Jesus Cristo que está fazendo algo na minha vida e na sua vida. Aí a gente olha para o outro, esse cara aqui é isso, é mesmo, e você é pior, não é verdade? Quem é aqui que não tem defeito? Todos nós precisamos da graça de Jesus. Então não desista, não. Não desista da sua esperança. Jesus está aí do teu lado. As coisas vão acontecer no tempo dele. Não desista da sua busca ardente pela graça de nosso Senhor, porque o que faz diferença é essa busca, de mesmo que seja colocar o dedinho lá. Não desista da salvação eterna, do milagre. Mas acima de tudo, não desista de ser visto e amado pelo nosso Salvador. Essa é a parte melhor que existe. Hoje a gente tem que se aproximar dele com esse tipo de fé. Toque com o seu coração cheio de esperança o Senhor Jesus, porque é essa fé que gera a graça de Deus sobre a nossa vida. Não saia daqui hoje sem tocar em Jesus. Esse é o desafio dessa mensagem. Toca em Jesus. E sabe o que acontece? Jesus é o único que nos conecta com o poder do Pai abençoador. Jesus é a única pessoa que pode nos resgatar, e Ele vai usar os meios que Ele quiser, Ele vai usar os meios que Ele quiser, eu não os conheço, algumas vezes são coisas que a gente nem imagina que podem acontecer. Eu me lembro, até contei esse testemunho para vocês aqui na campanha Casa de Paz, né? Uma pessoa falou assim lá na campanha: vamos orar, qual é o milagre que você precisa? E a pessoa olhou para ele e falou assim: olha, negócio é o seguinte, tem uma irmã minha que eu perdi o contato faz não sei quantos anos, nunca mais vi, não tenho telefone, não sei endereço, eu queria que Jesus ajudasse a encontrar com ela. Falou: tá bom, vamos orar. O que, que você vai fazer? Você não pode fazer nada, nem eu. Naquela semana, aquele homem andando aqui no centro de Niterói, adivinha com quem que ele dá de cara? Com a irmã. Só Jesus faz isso. Eu já vi isso acontecer com uma filha adotiva que queria encontrar o seu pai biológico, e o seu pai biológico foi descoberto lá no norte do país. E sabe como é que foi? Um milagre igual a esse. Por quê? Porque o único que pode fazer coisas extraordinárias está em nome, Jesus. Só Ele, mais ninguém, Jesus. Por isso a nossa fé tem que estar firmada nele. Hoje eu vim aqui para a gente buscar Jesus, para a gente se encontrar com Jesus, para a gente se abraçar com Jesus, porque Ele é a minha esperança e a sua esperança. Sem Ele não funciona e não dá. Vamos orar juntos? Daqui a pouquinho as crianças vão entrar, quem está me ajudando aí, está aí já, e a gente vai orar, daqui a pouquinho você entra com as crianças, tá bom? Pode ser? Mas eu não quero terminar essa palavra sem te dar uma oportunidade hoje. Ah, isso é sério demais. A palavra de Deus diz assim: onde tiverem duas ou três pessoas reunidas, debaixo da autoridade do nome de Jesus, Ele está aqui, Ele estava lá. Aqui tem uma multidão.
Eu quero dizer para você que Jesus está aqui. Ele está passando aqui no meio da gente. Ele está passando. E quero dizer mais. Ele te ama e tem um plano para a tua vida. Antes que você nascesse, Ele já sabia de você. Quando você estava sendo gerado no ventre da sua mãe e as células estavam se multiplicando, Ele amou. Ele não assistiu, não, lá no 3D da ecografia, não, viu? Ele viu a olho nu e amou você. Sabe o que a Bíblia diz? Que Ele sabe até quantos fios de cabelo você tem na cabeça. Para alguns é muito simples, não tem nenhum, não é? Mas Ele sabe quantos eu tenho, quantos você tem, porque Ele nos ama. E sabe qual é a maior alegria? É quando nós que queremos viver independentemente dEle, e vivemos tantas vezes independentemente dEle, temos a coragem de dizer: eu preciso de Ti, Jesus. Entra aqui no meu coração e faz toda a diferença na minha vida. Então, nessa hora eu queria orar e queria pedir que Jesus tocasse a sua vida. Eu vou fazer duas orações agora. A primeira oração é que às vezes a gente vive tendo Jesus como acessório. Aí eu creio em Deus, eu confio que Ele existe, mas Ele é um acessório, está lá guardado num determinado momento. Sabe como você vai no armário e pega um acessório diferente de roupa? E diz: eu vou usar só de vez em quando esse acessório, eu não uso todo dia. Jesus é uma pessoa e a gente precisa ter relacionamento com Ele. Ele quer colocar o Espírito Santo dEle habitando no nosso coração para ser nosso professor particular todo dia. Ele não quer ser acessório. Então, se hoje você está vivendo uma vida com Deus, com Cristo, onde Ele é acessório, para com isso e deixa Ele tocar a tua vida. E toca em Jesus e diz: não largo mais. Quando Jacó quis ser abençoado e o anjo do Senhor apareceu para ele, Jacó se atracou no anjo e disse: você não sai daqui enquanto não me abençoar. Ele ensina para a gente o tipo de relacionamento que Deus quer ter conosco. Gruda em Jesus. E hoje eu quero orar por pessoas que estão dizendo: eu não quero mais que Jesus seja um acessório. Está entendendo? Eu quero que o Senhor seja o dono da minha vida. E eu quero orar por você por isso. A segunda oração que eu vou fazer é porque às vezes a gente está passando por uma luta tão grande, tão grande. E a gente precisa que Jesus, não apenas nós tocarmos em Jesus, mas que Jesus nos toque. E Ele tem poder para nos tocar e nos abençoar. E hoje eu quero levantar um clamor pela graça de Deus, pela misericórdia de Deus. Mas não perde a bênção, porque às vezes Deus derrama uma graça e você talvez já tenha sido obra dessa graça de Deus na sua vida muitas vezes, e Jesus continua sendo acessório. A gente perde a maior de todas as bênçãos, porque se você estiver doente e precisar de uma cura, enquanto Jesus não voltar e esse corpo humano nosso não for transformado, você vai ficar doente de novo e um dia você vai morrer. Não tem ninguém aqui que não vai morrer se Jesus não voltar antes. Mas a presença de Jesus em nós é mais do que uma cura. É mais. É para toda a eternidade. Vale a pena. Então, se você precisa de uma dessas duas orações, você fica de pé no teu lugar, eu quero orar por você agora. E quero pedir a bênção de Deus sobre a tua vida. Mas a principal é:
deixa Jesus não ser mais acessório e gruda nele para valer. Então, se você precisa dessa oração, fica de pé agora, a gente vai orar junto por você e a gente vai pedir graça e bênção de Deus sobre você. Lembra, poderoso não é quem ora, porque eu estou orando e você está orando também. Quem é o poderoso? Jesus, aquele que ouve a oração. E nós vamos dizer: Jesus, toca-me, Jesus, recebe-me, Jesus, eu quero que o Senhor não seja só acessório. Posso orar? Então vamos orar.